Atire a primeira pedra quem nunca tomou um medicamento antes de checar se estava no prazo de validade. Muitas vezes a gente só pensa em aliviar a dor e se esquece de conferir essa informação. Mas afinal de contas, medicamento vencido faz mal ou só perde o efeito? Tá explicado. Difícil, viu? Encontrar uma casa que não tenha aquele cantinho onde os medicamentos ficam guardados. Às vezes no armário da cozinha, na gaveta do banheiro. A farmácia caseira exige alguns cuidados para não comprometer a segurança e também a durabilidade dos produtos. Tem gente que passa anos sem conferir as datas de validade e uma hora ou outra acaba consumindo remédio vencido. E aí, medicamento vencido faz mal? Segundo médicos, depende do remédio. A data de validade determina até quando os laboratórios garantem a eficácia e a segurança das fórmulas. Quanto mais um remédio for consumido depois do prazo, maior o risco de não ter mais tanta eficácia. O que significa apenas que o problema pode não ser resolvido conforme o esperado. Porém, no caso de antibióticos e medicamentos de uso contínuo, a situação é de maior risco. O FDA, a Agência de Vigilância Sanitária dos Estados Unidos, alerta que um antibiótico vencido, além de não atacar as infecções, o que piora o quadro do paciente, pode aumentar a resistência das bactérias ao remédio. Ou seja, se o remédio venceu, não use. Mesmo porque os órgãos reguladores de saúde restringem as pesquisas ao período de vida útil das fórmulas. Pouco se sabe sobre possíveis efeitos tóxicos após o vencimento. Então, é melhor descartar. E para evitar qualquer possibilidade de contaminação da água e do solo, nada de jogar remédios no lixo comum ou no ralo da pia. O ideal é procurar estabelecimentos que fazem o recolhimento, como indústrias e farmácias ou unidades básicas de saúde, para saber como fazer o descarte de forma mais segura. Tá explicado? Até a próxima! Tá explicado.